no vídeo de hoje eu vou mostrar a tradição pra vocês aqui na Bahia da Fogueira em Pé. Vocês já ouviram falar disso? Eu acho que não. Gente, tem muita criança, muita criança. Mostra o seu lookinho, o seu lookinho. Ó, essa daqui começando com Eva. A Evinha tá aqui também, gente, é cheio de criança. Alice. Alice também. A Alice já tá toda no esquema, olha lá a roupa dela, ó. Toda nos Esse preparativos. daqui que eu esqueci o nome. Os meninos aqui também. Pitbull. Aqui o pessoal gosta de comemorar, né, filha? Do dia 23 para o dia 24, que é o São João. Esse aqui já tá, ó, comendo a tradição que é a canjica, né? Ó, o pessoal tá aqui, todo mundo. Mostra lá. Aqui é Davi. Opa. Aqui é Bia, a querida. Esther. Eu Bora lá. E a fogueira? Esse aqui também já tá comendo a canjica já. não sei o nome. Otávio. É o Otávio. Gente, é cheio de criança. E aqui, tem uma fumaceira, né? E aqui, cada casa, eles têm uma tradição de colocar uma fogueira em frente à casa, né? Ó, essa é da Milena. Mostra lá, Milena. Gente, essa aqui é uma fogueira em pé. Essa é uma fogueira em pé, tá vendo? Ó, essa fogueira aqui, o que acontece? O pessoal, explica aqui, Milena, explica aqui como que acontece. Por que tem aquilo ali na fogueira? O pessoal pega a árvore, compra os doces, amarra nos galinhos de árvore, aí faz um buraco no chão, enfia a árvore e coloca fogo, coloca um montão de pau embaixo e coloca fogo. É, na verdade é isso, ó, o pessoal faz umas fogueiras, todo mundo faz na frente das suas casas, tá vendo? Porém, o que acontece? Aqui, gente, é uma fogueira em pé, que o pessoal fala que é isso. A tradição é colocar doce e tudo ali. Aí quando ela queimar, ela vai cair e todas as crianças que tiver ao redor vai ver quem é que pega mais doce. Aí onde vocês moram também tem essa tradição de fogueira em pé? Você está lembrado de mim que fui eu que mostrei o café? É, pois é. E bomba aqui o pessoal taca demais. Muita bomba. Aqui. Gente, mostra essa coisa linda aqui, ó. Olha que coisa linda aqui, ó. A jaca. O Jaca também tá aqui. Quem lembra do Jaca? Vamos lá mostrar as outras fogueiras. Bora lá. Ó, mais bombinha. Ó, vou tirar Vai, acende aí. Oi, gente, tudo bem? A Letícia também está aqui. Ainda bem que hoje não tá muito frio, né, Letícia? Gente, mas é um fumaceiro. Olha lá. Sabe o desespero. Não, gente. Nossa, essa não estourou, falhou. Quando a fogueira cai, a gente tem que bolar todo mundo assim. É, não, vou gravar tudo. Na hora que ela cair aqui, ó, vai todo mundo ver como que é. Gente, vamos lá, olha, tem um monte de fogueira. Cada casa que você andar aqui na cidade, aqui, você vai ver fogueira, gente. vai estourar mais. Mas vai estourar mais, gente, ó. E aqui não para, é assim 24 horas o tempo todo. Vamos ver se isso vai estourar, né? Bora lá. Tá com o olho ardendo? Ah, isso foi pra lá, gente. Não estourou também. Meu Deus. Gente, olha aqui o tanto de criança. Olha o tanto de criança. Aqui é sempre assim. Tanto de Vai criança. soltar a cobrinha. Vai soltar a cobrinha. Vamos ver agora. Vai ter que correr? Tem que correr na cobrinha? Porque senão ela vai pra cima de você. Ai, meu Deus. Olha aqui, ó. Essa é a cobrinha. Só põe aí pra Meu dizer. olho tá ardendo. O olho tá ardendo já. Coloca aí a cobrinha. Gente, olha a cobrinha como que é, ó. Tem que sair daqui. Boa. Cadê ela? Cadê ela? Sumiu. Olha. Ih, gente, é bom do lado, corre. Meu Deus. Olha lá, gente, que perigo. Meu Deus, meu Deus. Ai, ela parou. E é isso, gente. Gente, esse aqui é outro modelo. Menino, como que é? Que assim, isso aí faz o quê? Aqui, ó. Gente, ó, esse é outro modelo. Aqui, ó. Olha que lindo!
Ó, gente, aqui é o fogão a lenha, entendeu? Bem tradição mesmo. Aqui é quentão. Aqui é quentão, olha aqui, a panelona de quentão. Aí esse aqui é canjica. Olha aqui, gente, o tamanho da panela de canjica. Já que esse milho cozido tá tão E milho, gostoso, gente, olha. olha que delícia. O Esse milho tá tão delicioso e o povo não quiser comer. É, não, eu vou comer tudo e vou tomar também o quentão. Pois tá bom, vamos até colocar ele aqui em cima da chapa pra quentar mais. É, pra ficar mais quente, olha que delícia, gente. E olha o fogão, como que é? Bem legal, fogão a lenha mesmo. Gente, ó, agora eu vou pegar aqui e aproveitar a canjica. Que delícia! Quem quer provar? Com a musiquinha. A festa é noite de São João. Com paixão a gente vai dançar no arrasta-pé que contagia a noite toda sem parar. Gente, muito docinho, olha que delícia. É noite de São João. Com paixão a gente vai dançar. Ó, esse que a Milena tá soltando, gente. Qual que é esse, Mi? Vou pegar uma pitucaiada. Já vou. Tá, pega lá. Tiro, 30 tiros. Não, 20 tiros, acho que é isso aí. Cuidado, Milena. Ó o fio. Tá bom? Ó o fio. Sai da frente, gente. Ó o fio. Ó o fio, ó o fio. Ó o fio. Olha a cobra! Olha a chuva! Olha a chuva! Olha a chuva, tem que tampar! Isso! E errou o caminho! Volta o caminho! Ó, pé de roda! Pé de roda! Vai, pé de roda! Isso! Vai rodando! Vai rodando! Roda! Onde você vai fazer? Agora para a esquerda, vai! Volta, punha! Ao contrário, todos ao centro agora! Gente, aqui não tá ensaiado. Ó, os cavaleiros se vai das damas, um pra cada lado, vai! Vai, isso! Os que tá sem pata com a vassoura e o outro ali com o galho. Gente, essa é a dança do desfile. É a dancinha, a dancinha. É a dancinha. É a dancinha, vai, dancinha, dancinha. Nem sabe. Nem sabe, menino, né? Bebendo. Isso foi, sem ser ensaiado, saiu assim nossa quadrilha. Vamos preparar para a fogueira. Tá quase, gente, tá quase caindo. Até o amanhecer, seja lá o que Deus quiser. Gente, tá quase caindo. Olha como que ela já tá de lado. Eu vou jogar ela aí, ó. Cuidado vocês, hein? Tá caindo. Aqui é só pra quando ela for cair, eu jogar ela pra lá. Milena, cuidado, meu amor. Sai
Tá ficando de lado, gente. Olha aí, ó. Olha. Tá indo, tá ficando bem de lado já, ó. Tá indo! Tá caindo! Vai, gente! Gente, olha isso aqui, as crianças pegando os dois. Cadê, gente? Vou achar a Milena aqui. Cadê a Milena? Meu Deus, gente, cuidado! Milena não pegou nada ainda, gente. Olha lá, ó. Milena não pegou nada. Olha o Milena aqui, gente, ó. Ave Maria! Gente! A canelinha! Procura na ponta, pai. Meu Deus, gente! Pega a premiada! Pegou! Pega a premiada aí! Meu Deus, gente! Milena ainda tá lá se matando, gente. Olha lá. Milena não pega nada. Meu Deus, gente, que guerra! A Rihanna tá aqui ligando com a cana, não com a cana. Misericórdia! Acabou, calma, Rihanna, vou pegar pra você. Nossa! Solta, Rihanna, vou pegar. Tirar essa cana aqui pra Rihanna. Puxa, Milena, pegou alguma coisa? Pegou nada. Milena não pegou nada, né? Nossa, Mi, você pegou tudo! Milena ali, gente, continuando a saga caçando. Olha ela ali, ó, caçando, ó. Eu acho que tem É meu! Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Jesus. Não, Pico! A cana é minha! Rihanna querendo a cana, gente. Calma, gente, a cana é da Rihanna, não precisa estar. Já perdeu de novo, ó. Ei, já perdeu de novo, ó. Meu Deus do céu. Ninguém quer laranja, não. Vai cair, quer ver? Gente, acabou. Ele tá tentando tirar ali, ó. Não tem mais não. Acabou. E aí, Milena, você pegou muita coisa, filha? Muito! Subir. Imagina! Oxi, já tá estourado o salgadinho. A gente divide! Não foi conseguir a cana. Eu vou na guia depois, tá? Bora! Manda seu pai levar logo a gente! Pra nós não perder! Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. Tchau!